E vem pro ataque, Bitello, atenção, Lucas Silva, ele pega bem, foi desarmado. A sobra é dele, abriu pro Campaz, perna boa com a canhota, bateu com desvio. Caiu na perna boa do Campaz, da canhotinha. Brigou o Lucas Silva, olha só. Na primeira ele perde, depois recupera. Ela vem mastigada. Mas sem se expor muito, sem dar espaço pro contra-ataque. Jogo equilibrado até agora. Gedeilson. Mateuzinho tá pedindo, Gedeilson chega no fundo pro Eric. O Bitello roubou, deixou o Elias na cara do gol. Rouba agora Lucas Silva, levantou a cabeça, bateu no gol com desvio. A ter de volta o Rodrigues como opção. É pro ataque Diogo Barbosa. Devolveu bem Bitello. Dividiu, voltou pro Diogo, quero ver. Atenção em cima do Edson. Subiu a bandeira. Vem pra bola parada, Campaz levantou. Bitello ou... O Campaz, vem o Bitello na trave! A sobra, Rodrigues devolveu, Bruno! Gol! Do Grêmio! A um passo do pentacampeonato do Gauchão! Vai confirmar ou não vai? Confirmado, é gol do Grêmio, vamos pro jogo! Campaz na falta, direto pro gol. Mateuzinho ou Hugo. Lucas Silva, briga. Ferreira, penteia, acelera. Robson vai na caça. Ferreira fez o break, linda jogada. Deu pro Lucas, bateu a... Não, nem entra. Fica no banco, mas finge. Erechim não entrou, vamos ver. Olha a bola do Campaz na área, defendeu o goleiro. A sobra, Rodrigues! Subiu a bandeira, ele diz que não, assistente Thiago Augusto diz que sim. Porque ele não levantou no primeiro momento, ó. Gol! E em todo o Brasil na sobra do goleiro Edson. Defesaça do goleiro Rodrigues, pega a sobra e enche a rede. 2 pro Grêmio. O título é do Grêmio. Gedeilson domina, vem o Ipiranga por baixo, Eric, gol do artilheiro do campeonato. Diogo Barbosa, boa jogada, Gedeilson recua, Edson sai jogando mais ou menos, Ferreira espalma. O primeiro dos 7 minutos acrescidos já se foi. Jefferson quer ampliar o placar. Aí o Silva, Gabriel deu por dentro, recebeu de volta, chapou pra fora.